Fazer parte da sua jornada rumo à realização dos seus sonhos. Que bom que você tá aqui! Está aqui comigo no Encontro Gospel com Alex Gonzaga. Eu quero desde já agradecer o carinho que vocês têm tido com a gente. O programa tá bombando, né? E que legal! Fale aí pro seu vizinho, fale para o seu amigo da igreja, fale para o seu amigo do trabalho. Olhe pelos nós, né? Fale com a gente aí. Não gostou de alguma coisa? Vai lá na minha página e fala assim de uma forma educada. Alex, sei lá, dá uma sugestão, tô achando assim. O programa está seguindo bem, graças a Deus, e a gente está muito feliz de fazer isso para você, para que você possa conhecer esses personagens do meio gospel, né? Eu, graças a Deus, com mais de 30 anos de carreira de ministério dentro desse meio, eu tenho vários amigos, fiz muitas, de muitas pessoas virarem de fãs, amigos, de parceiros de trabalho, amigos. E, obviamente, a gente tem um Deus maravilhoso onde a gente pode se chamar também de irmãos. E hoje eu estou com um irmãozão aqui, que daqui a pouco eu vou apresentar para vocês. Eu sei que a tela abre, que eu quero, logicamente, dar um bom dia também para o meu pessoal aqui, né? Que está sempre nos apoiando aqui. Então, eu quero desde já agradecer a Cicobi Copemata. Obrigado aí aos diretores, ao ao Roberto, por estarem com a gente. Se você ainda não tem uma conta digital, ah, você ainda paga? Você ainda paga aquelas tarifas bancárias? Não. Vai lá na Cicobi Copemata entra no site, tá? Tem um linkzinho para você que tá passando aí, fácil, fácil. Entra faz a sua conta digital gratuitamente. Ali você vai poder, né, mexer os seus milhões, né? <laughs> ou mexer os seus centavos, mas tem uma conta digital que é muito importante para você e na Cicobi Copemata você tem essa conta digital sem custo nenhum, rápido, um aplicativo assim muito fácil de mexer. Quero agradecer a Esbassa e a Música em primeiro lugar. Se você é músico profissional ou não e não sabe como é que você consegue arrecadar os seus direitos, entre em contato com as bases, a associação de músicos que eu sou associado e ali você vai ter, vai receber os seus direitos do ECAD, né, do escritório central de arrecadações de direitos. Você vai ter ali muitas informações, muitos toques para um músico que precisa. Você pode ser compositor, pode ser intérprete. Você precisa sempre de ser instruído quanto a isso. As bases eu indico a melhor associação de músicos do Brasil. Quero agradecer, além de Space. Alu Rodrigues, aluguel de roupas, a e Veículos, a tela Eletrônica, onde a música está, e a Abra Dex também que estão com a gente, tá bom? Vem com a gente que agora vai chegar o cara. Você sabe que eu gosto de rádio, fui diretor artístico da Rádio Melodia durante um tempo, depois fiz, olha só que, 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 que. Meu Deus do céu, só eu mesmo. Tentei fazer um programa que acabou que rolou, ficou legal, né? Não sou comunicador, não sou, não tem aquela voz que ele tem, mas foi legal durante um tempo que a gente passou na Rádio Melodia, que é uma Rádio co onde esse. Personagem, esse grande locutor trabalha. E eu tô sempre ouvindo esse cara, porque eu tô sempre aprendendo com ele. Eu gosto de rádio fazer o quê? Tô aqui com meu parceiro Roberto Vidal, da 93 FM. Você conhece de tantas coisas marcantes que esse cara fala no ar todos os dias pra gente. Vidal, obrigado por você estar aqui, meu <laughs> mano. Bom pra caramba te receber. <laughs> Alex, é uma honra. Quando você comentou comigo, eu já fiquei feliz, cara. Legal. Você falou comigo. Porque eu acho que isso aqui é a tua cara. Ah, é? Porque o Alex é um cara gente boa, um cara bom de papo, tem história pra caramba. É, isso um aqui tem tudo a ver contigo. É um pouquinho, né? É. Eu quero te desejar, meu amigo, muito sucesso. Obrigado. Muito sucesso mesmo aqui. Me sinto muito honrado em ser um dos primeiros aqui é verdade. a participar aí do seu podcast. Legal. E o legal, Vidal, é o seguinte. Eu tenho falado pro pessoal que, diferente do programa que eu tive na Rádio Biologia, do Canções para Sempre, que a gente estava até comentando aqui, você falou, isso, poxa, que isso. programa maravilhoso. É, é o seguinte, lá a gente ficava muito, obviamente, é, é, limitado à questão musical. Isso. Né? Lógico, é? Lógico, uma rádio. Rádio tem a ver com o quê? Com música. Mas aqui no nosso programa você tem visto isso. A gente tem outros tipos de convidados que participam do mundo gospel e que você nem imagina às vezes conhecer o visual. Apesar que, logicamente, as rádios hoje, com essa questão né, de Da internet, tem que é, ficar aquela câmera tem ali Instagram, e tal. É, Mas aí. antigamente era uma coisa que você ficava sonhando na memória. Como era o perfil da pessoa que falava no rádio, Exatamente. né, cara? Isso era maravilhoso, por sinal, né? Isso para mim era uma coisa. <laughs> é, eu me lembro que, que, que mais novo um pouquinho, onde a gente não tinha esses aparatos da internet das redes sociais, cara, era muito legal. Porque eu via muito futebol, principalmente, você sabe que é de futebol. Então eu via aqueles Estamos narradores, dois. né? Os narradores, né? Valdir Amaral, Jorge Curti. Exatamente. Como é que são esses caras? E eu não tenho dúvida. Agora, melhor. É né? mais fácil. Mas muito. Muita gente ainda, de repente, não conhece Vidal do dia a dia. Conhece também só o Vidal ali do microfone. É verdade. Rádio 93 FM, pessoal manda um beijo para todo o pessoal da rádio, né? sabe Isso que aí, eu amo. Estou né? tentando trazer a Marina de Oliveira aqui para falar não só da carreira dela, mas agora como CEO da, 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 da MK Music, né? Do grupo MK. Marina, eu vou, vou te a trazer vai aqui. Hoje ah, tem muita história, sensacional. É muito animada. E Vidal, me fala uma coisa. Qual é a diferença, isso já é uma coisa que eu quero já começar assim, qual é a diferença assim, né, que você sente quando você tá no ar e as pessoas te veem na rua? Qual é a diferença dessa proximidade? Porque uma coisa você tá ali no ar, você tem uma certa isso, distância, isso. mas a pessoa te vê, aí te dá aquele amor oh, tal. como é que é esse carinho que você sente quando você tá no teste a -tete com o pessoal, cara? Alex, você começou falando, né, que as pessoas não ouviam, né, o locutor e tal. É. E cara, nessa época era muito complicado que o ouvinte chegava na rádio, né? Vou começar por essa parte. Sim, sim. O ouvinte chegava na rádio, aí o pessoal falava assim: "Tem um ouvinte aí que tá querendo conhecer o estúdio". É. Aí o ouvinte chegava e falava assim: <laughs> ficava gente, na recepção gente, da é, rádio. E a gente escutava assim: "Não ela vai conhecer o Vidal, vai conhecer o Vidal". Quando eu chegava, falava assim: "Seu é Vidal?" É. Ah, tá. Por quê? Porque o cara, a, o, o ouvinte, faz aquela imagem que é o Imagine. cara. olho azul, o ah. cara todo sarado, né? Cara, é, é, é. Não, cara. O locutor é. só tem a voz bonita. Exatamente. O locutor, a maioria é tudo feio, é. Né? meus amigos aí. Mas a gente é gente boa, a é tem a é voz maravilhoso, legal. Cara. Eu me lembro dessa questão, né? O pessoal ficava na recepção é, das é, rádios, né? Curiosidade. Os, os locutores brinco, entravam, né? É. Lá no princípio das rádios, tinha os programas de auditório. Isso. Também facilitavam o. Pessoal, né? Mas quando o pessoal te vê assim, na rua, porque o que acontece? Você tá ali falando na rua e então tal, de repente o cara fala: peraí, essa voz eu conheço, tô ligado na 93 ao Vidal. Uhum. Aí o cara chega para você, como é que é isso, cara? Como é, que... é, um, é um carinho muito grande, cara. Muito é, grande. é prazeroso isso, ou te enche o saco? Não, não, sabia que não. Por exemplo, eu, eu moro. Que ali. Vai falar que não o Não, O que, que acontece? Não, sempre a cerveja. Às vezes tem gente que não tem limite, né? Não acontece comigo. Mas, por exemplo. Comigo acontece. Acontece. Né? <laughs> Pô, eu fui fazer uma promoção num, num cliente meu lá de São João de Meriti. A gente é. tava voltando com a van. Sim. Aí eu falei, não, me deixa aqui, que eu moro hoje em frente à Quinta da Boa Vista ali. Sim, sim. Pertinho da rádio, é, né? que beleza, agora, né? Não, e, e, é um acontece, pulo, né? É um pulo. Dá Maravilha. pra ir até a pé, mas é. eu sou preguiçoso e vou de carro. Entendeu? <laughs> Cara, mas quando eu desci da van, eu falei, não, não vou a rádio agora, não. que Eu pego três, tá dando uma hora, eu vou almoçar aqui em casa mesmo. Aí ah, a van parou, eu desci. Quando eu fui andando. Taxista, fala Vidal, fé no pai, que o inimigo cai. Ah, praia. Os bordões, é. né? Isso é os maneiro bordões. também. É, os aí, bordões. O taxista, né? Um abraço, um abraço, tá é. isso aí. Quando eu vou caminhar com o meu cachorro, que eu tenho um golden, né? E assim, quando o cachorro revira é a lata, nem todo mundo vai em cima. Mas quando é golden, cara. Para todo momento. Ninguém fala contigo, ninguém te cumprimenta. Já fala com o cachorro, <laughs> o nome é Ralph, eles falam assim: Bom dia, Ralph. <laughs> Mas comigo não fala, não. Aí quando eu entro na quinta para fazer caminhada, sempre, Alexia, passa algum ouvinte. É. Aí passa e fala assim: Fala Vidal, oh, não diz da caminhada, não, hein? Segue aí, hein? Também tô aqui. É. Eu acho isso bacana, bacana. sabe? Ah, acho. Até nas igrejas, como a gente chega também. É. Eu sei se você sabe, você sabe, né? Eu tenho uma empresa de painel de LED que eu represento. Sim, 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 sim. A gente sou LED. Aí eu, eu, eu vendo os painéis, os pastores ligam no meu telefone, conversam comigo e eu não falo que, que eu sou da rádio, não, não comento. Eu deixo para ser o trunfo no final é, No fechar. fechamento no ali, fechamento é. da parada. Quando eu chego na igreja e tá falando comigo e tal, no final, fala assim: Ô irmão, tá fechado, mas deixa eu te perguntar uma coisa: tu é o Vidal da rádio? Aí eu falo: sou fé no pai. <laughs> São os bordões que São você bordões. faz, né, cara? Eu acho isso bacana pra caramba. É, mas... esse carinha é uma coisa prazerosa. Eu me soltei nos últimos anos, eu era um louco, tô muito fechado pra, pra essas coisas, cumprimentava o ouvinte. Hoje eu sou mais aberto, né? Hoje eu sou mais aberto, eu já tenho aquele lance de abraçar e tirar foto e quero saber da pessoa. É. Então, isso tem a ver... me faz bem demais, cara. Então, Muito bem. você acha que isso tem a ver com o, o, o caminho que a rádio fez, principalmente as rádios FM? As rádios FM... As rádios FM no Brasil... Elas começaram onde o onde ouvinte, perdão, onde o locutor ali, era um locutor, né? Vamos ouvir? É. Acabamos de ouvir. Uhum. Aquela voz impostada, aí, né? Isso e isso já dava uma... já da, Você já afastava um pouco ali Com o público. Certeza. Diferente do comunicador do AM. Que, é isso aí, bom dia, bababá é. e tal. E as rádios FM, até para sobreviverem, posso até falar assim, uhum. elas começaram a importar um pouco essa, esse linguajar. Uhum. os locutores que obviamente também eram escolhidos por terem também uma voz muito uhum. boa começaram a ter que ser comunicadores ter esse time Exatamente. maior de comunicação Exatamente. trazendo é. um pouquinho do AM para o FM você passou por isso se passou como é que foi essa transformação como é que foi essa mudança o Vidal mais pacato ali vamos ouvir tal tá, tá, tá falando menos e agora tem que ser o, também o, o Vidal comunicador Cara, eu, eu sei se você sabe, eu trabalhei em 16 rádios no Rio e trabalhei três anos na TV Record. Fala né? pro pessoal quais é, aí. Trabalhei bastante, né? E eu fiz muita, muita, muitas rádios secular. Ah, uma delas foi a Tupi, que era o estilo da JB, era sóbrio, né? Aquela locução. Tupi e tal. FM? É, a Tupi, Tupi FM era, era, era. Ah, O Amor do é. Rio, depois. Não, Nativa do Rio, depois Ative virou O Amor do Rio, depois Nativa FM, o Amor do Rio. Foram várias transições até ela virar nativa e ser o sucesso que foi, né? Eu fiquei ali do 22 lugar, quando ela estava bem destruída, e ela foi para sexto. Aí no sexto eles resolveram mudar a equipe toda. De novo. O pessoal estava sendo demitido da, do Sistema Globo. Eles começaram a levar uma galera que tinha mais peso que a gente, né? Perfeitamente. Não adiantou muito que a rádio ficou em sexto lugar esses anos, mais é. ou menos quinto e até fechado. Só aumentaram a folha salarial. Aí, aumentou a folha salarial e não, não andou. A galera era muito top, né? Certo. A galera ensinava muito a gente. Só que nessa transição, Alex, eu fui aprendendo a viver o rádio. Por quê? Porque. Como te falei, eu era um locutor fechado. Eu Sim. brincava e tal, no, ah, mas eu tinha que me abrir mais, porque o momento pedia esse contato com o público. E eu estava com essa dificuldade. Eu comecei a mudar minha locução. 2011, quando eu assumi o horário fixo, porque na 93 eu, era, eu não era titular, eu era folguista, folguista. E eu era um folguista meio medroso de, de encarar, entendeu? Só quando o Renato Coelho passou para o Senado Federal, para locutor do Senado, ele saiu e eu assumi de lá para cá, Alexia, o horário só sobe, só sobe. Você vê agora a gente alcançou o quarto lugar. Legal. Muita Sim. gente fala que tem diferença entre, não, quem está em primeiro, quem está em segundo, a diferença é gigante para quem está em quarto. Não por estar em primeiro. É uma coisa chamada confiabilidade no que você faz. Aquilo que você fala e atinge quem está ouvindo, o um cliente. Tanto que a gente tem uns clientes assim que tá, estão com a gente lá há 12 anos. É, e não sai nem a pau. Os caras gostam da gente lá. Então eu fui me adequando na linguagem do, dessa linguagem jovem de falar diretamente para a classe que me ouve, que antigamente eu me preocupava em falar para o A, para o B. Não, agora eu, eu me preocupo mais com o C e D, que é o meu público, entendeu? Então Gente. assim eu me adequei, cara. E nisso aí eu, eu vejo que está dando certo, tanto que eu tô lá 12, 12 anos nesse horário e o horário só cresce, cara. Assim, isso me deixa muito feliz, cara. Porque está dando certo. Sim, entendeu? então, tá então hoje certo. você pode falar se assim, o Vidal não é só locutor, ele também é comunicador. Comunicador, comunicador. Eu acho que já retiraram esse lance de locutor do, do pessoal do, do, do FM. Por exemplo, quem é da, da Rádio Melodia, como ele é? O pessoal fala, não fala, ele é o locutor, ele é o comunicador, comunicador da Rádio Melodia. Exatamente. Porque hoje você entrevista, você entrevista é, personalidade da política. É prefeito, todo mundo então assim. Você tem deixou... que estar extremamente preparado para justamente ter esse. Você deixou mapa. só um, de, deixou de ser um guia da voz, né, que só falava música, né? Exatamente. Ouviu Alex Gonzaga, a composição do Lenilton, é. e não sei o quê, Agora acabou, eu tenho a liberdade de falar, Alex Gonzaga, Alex, você é meu amigo, hein, Alex? Viu um negócio teu na internet um aí? um recado, uma brincadeira. Acabou. Né? Essa isso liberdade fica... é muito boa. E esse, isso aí fica muito mais leve até pro trabalho, né? É isso aí. Muito mais leve, né? Exatamente. Paralelo a essa questão, eu acho importante perguntar para você. Qual foi a sua relação com rádio antes de se tornar um profissional de rádio? Uhum. Isso, isso, isso te influenciou? Eu creio que sim. Não é regra, mas, por exemplo, Léo, a gente batendo papo, é, é, assim, ele fala, cara, eu, eu, eu botava uma camiseta de escrito repórter que eu mandava fazer para fingir que eu era repórter. Uhum. Isso é uma coisa do caramba, é a linha da imaginação. Uhum. Você também teve essa relação, tipo assim, eu quero desde criancinha trabalhar em rádio, ser comunicador, ou foi uma coisa que foi acontecendo por uma circunstância? Só para dar um exemplo. Eu, por exemplo, antes de me tornar um, um profissional de músicas, né, tenho um ministério, graças a Deus, sou um, um cristão, mas tenho que falar também que sou um profissional de música, porque vivo da música, uhum. né? Ganho meu meu ganha pão é também da música. Mas eu tive outros trabalhos seculares. É, trabalhei no Bradesco, trabalhei em banco, é, fui vendedor de automóveis, né? tive uma sequência fora disso, até Deus me conceder a possibilidade de trabalhar. Isso aconteceu com você também? Ou você, desde pequeno, ali, adolescente, na, na primeira juventude, já foi uma coisa voltada porque você queria focar em, em, em rádio e comunicação? Nunca pensei em então ser autor fala de pra rádio. Gente como é que foi isso? Nunca, Alex, nunca. Eu fui. É, trabalhei no índice da JUERP, fábrica de bíblias, né? Trabalhei. Da Joep eu fui para Office Boy e virei mecânico de máquinas de escrever. Uma empresa do não, centro, Office não, Boy, eu carregava. Que máquina. era um super emprego, porque todo mundo tinha máquina de tinha escrever. máquina de né? escrever. <laughs> e eu, mecânico, cara, estou é... lá trabalhando um belo dia. Eu saio da empresa, eu já estava um pouco desanimado com a empresa, porque eu já tinha, eu já, eu já tinha, já, já sabia consertar bastante máquina, e o salário era o mesmo, aquela coisa. Não, não tinha muito que evoluir, né? É, e eu não sabia como falar com o chefe, o seu Franklin era gente boníssima no um português. Aí um belo dia ele falou assim: "Olha, você vai lá na Com Joias. Com Joias é, mas lá tem uma porta, que, tem, que eles lidam com ouro, você nem se existe. E tinha uma secretária que era sempre muito simpática. Ela me via e você morou no Fumacena, na favela, aí eu contava a minha história para ela e ia embora. Aí um belo dia ela virou e falou assim: "Você tem a voz boa, cara. Que você não, não tenta ser locutor. Nunca, Quatro Alex." anos mais ou menos isso. Cara, eu era um que... 69 foi 89, 20 anos, 20 anos, 20 anos, aí, cara, eu falei, ah, não, não dei ideia, né, eu fui comentar com o seu Franklin, Pô, o cara me deu um balde de água fria, né, ele falou assim, você, locutor, cara, ó, locutor precisa ter três faculdades, olha aqui, ó, botou na Rádio Globo, e tava o Antônio Carlos, aí foi botando os caras da Rádio Globo, tudo faculdade, rapaz, não consegue não, rapaz, aí eu Rapaz, que, que covardia, o cara não me deu nem força. Tem sempre essa, essas deu... figuras que aparecem, é, né? Aí um belo dia, essa menina da Conjóia liga para lá. Aí eu atendi. Eu falei: Componentes Máquinas, bom dia. Aí ela: É o Roberto? É, sou. Rapaz, mas você tem a voz bonita até é para telefone. Aí eu falei: É mesmo? Ela: Olha só, eu vou marcar um curso de locução para você. É mesmo? Bacana, Alex, eu cara. liguei a Urca, onde tem o Bo... tinha um Bocão, que era o um locutor da Globo muito conhecido, tá com 80 anos hoje. Lembro desse, lá... lembro desse nome. Um nome, nome do rádio. Cara, Bocão. espetacular é. o Bocão. Aí cheguei lá na URCA, comecei a fazer o curso. Fui fazendo o curso. Chegou um tempo que o Bocão falava assim: dá essa aula hoje aí. Hoje você vai dar aula aí que eu vou sair. Ele gostava de tomar um whiskinho, né? Um negócio estranho. Sumia. E botava o locutor que se destacava para dar aula. E eu tô lá dando aula. Passou um tempo, ele falou assim: Olha, eu acho que você tem futuro aqui no Rio de Janeiro, mas você tem que. Vai na Rádio Melodia, tu tá não é evangélico? Eu cheguei na Rádio Melodia, o coordenador falou: Rapaz, a voz é até legal, mas tem que ter registro e tem que fazer não sei o quê. Sugiro que você vá para o interior. Fui para o interior, Alex. Fiquei um ano em Três Rios estudando rádio, sabe, correndo atrás, andando em redação de rádio. Aí voltei, voltei na Rádio Melodia. Jardim de Oliveira me ligou, tem uma vaga aqui. Já quer? Jadir. Um abraço, Jadir. Jadir foi o quando eu fui diretor artístico, o Jadir não trabalhava lá. Na é, Rádio. e você foi meu diretor também. Você e Marcos Góes. É, exatamente. Aí, Alex, quando eu chego lá na Melodia, eu passo, encontro José Josias de Menezes, ele falou: Poxa, eu vou botar você para locutor folga aqui. Fiz a, fiz a locução, comecei meio perdido, fui fazendo, tal, babá. Um Belo dia, ele me chama no, na sala dele e fala assim você quer assumir o horário da manhã e ficar fixo? Eu falei, não, seu José de manhã... Gelou, não, né? né? Não, gelei e saí, porque tinha o <laughs> do Carmo, o fazia a é. varanda lá, fazia o repórter é. da, da janela, é. da varanda da rádio. Aí eu fui para casa nervoso, cara. Peguei o ônibus eu falei assim, cara, eu como louco estou titular na melodia. Como assim? Que era a primeira, a rádio é. evangélica né, e tal. Pioneira, né? É, aí cheguei, ele me liga. Ô, Roberto, volta aqui que eu quero falar com o tio. Cheguei em casa, cara, em Bangu, ele me liga para voltar. Deixa eu te Só falar. Só pra vocês né? Roberto é meu conterrâneo de bairro lá. De é, Bangu, Bangu é tá? a nossa Teste. terra. É. <laughs> aí, cara, quando eu cheguei ele falou assim, deixa eu te falar, eu errei contigo. É porque, rapaz, o Eliel tá muito tempo aqui. Tá muito tempo com a gente e essa oportunidade tem que ser pro Eliel E eu, na próxima, eu vou te colocar aí. Alex, tu pensa que qualquer pessoa ficaria muito chateada. Cara, mas eu fiquei tão feliz porque quando ele me chamou eu já achei que é a vaga... Era para quem estava antes. Perfeito. E ele é o meu irmão. Aí, quem, quem bate, Eliel, do Carmo, hoje na comunicação, <laughs> é, né? Eliel? um abraço, meu irmão. Botafoguense, amigo Isso. meu. <laughs> Sofredor. F figura, figura. Agora tá rindo. Botafogo é, tá vendo todo mundo rindo. É, nós fizemos parte lá na época uh -huh. e, e houve uma indicação, assim, né? Uma indicação. A gente tinha uma reunião na Rádio Melodia com Francisco ainda vivo, né? Toda sexta-feira se reunia o Francisco, num tipo no almoço, né? a gente, ele batia um papo sobre a semana da rádio. O Francisco já era deputado federal, então vinha para a rádio praticamente só na sexta-feira. Ficava de terça a quinta lá em isso, Brasília, isso. aquela coisa. E eu me lembro que a gente falou muito nessa questão do Eliel, até por isso, foi uma, a partir dali a gente começou a ter essas oportunidades para os folguistas. A gente fala, poxa, porque às vezes as pessoas falavam assim, poxa, é, Vai procurar uma estrela? Porque, uhum. Cara, e de repente é que a gente aqui dentro tem pessoas que podem assumir e daqui a, a quatro, cinco, seis meses, vão virar estrelas. Uhum. Só que a gente tem que dar oportunidade. E você foi uma pessoa assim também, né? Não só nessa questão de, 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 de rádio, ainda na época da melodia, mas você vê a porta que foi aberta. Porque senão, se, se ninguém abrir a porta, esse papo Exatamente. de experiência é terrível, né? É. Imagina que você de casa tenha sofrido isso em, alguma, em algum momento até na sua vida profissional. Esse papo de, pro... de experiência é difícil. Olha, eu quero que você seja, mas não tem que ter experiência. Mas você não tem experiência, mas Sem eu tenho oportunidade, talento. Né? Mas você tem Para você ter experiência, você tem que ter oportunidade. E eu acho que isso é muito importante. E dentro das rádios, dentro do mundo da rádio, é, isso, isso é difícil, porque é um mundo pequeno né? É muita, indicação, muita ca... indicação. Eu ia falar isso agora com as... algumas cartas bem marcadas. Bem marcadas. né? E... Hoje você pode falar assim: passei por isso tudo. Passaria de novo ou desistiria? Não. Não, o que, que acontece, Alex? É, assim, o rádio é muito difícil, que o rádio lida com audiência. Então você não pode botar qualquer pessoa no microfone, porque a pessoa ela tem que ter alguma coisa. E se a audiência cair, realmente você tem que ser retirado, porque a rádio é uma empresa, sendo gospel ou não, ela tem que dar lucro. Exatamente. Senão os funcionários não recebem. Você trabalha com números. É, com números. Mas você falando, só para eu finalizar, cara. Quando eu entrei na Rádio Melodia, que eu estava no ar. E eu Quer tinha mais um car... café? Não, não, não. Eu tinha um, car... um carinho tão grande pelo seu Franklin, da, da empresa de máquinas, né, de, de escrever, que quando eu entrei na rádio, eu liguei para ele. Eu liguei, ele atendia, né? Ele atendia a as máquinas, não sei o quê. Eu liguei e falei: Ô, seu Frank. Ele me chamava de Betinho. Aí é Franklin, mas a gente chamava de Frank. Ele chamava de Betinho. Na verdade, ele de Betim. Ele não conseguia finalizar. <laughs> aí quando, eu quando ele atendeu, eu falei, Seu assim, Frank, é o Betim. Aí ele, ó oh, Betim, como é que você tá? Eu falei, você tá ouvindo a Rádio Globo aí? Aí ele, tô. Sintoniza aí 97,3, que era a sintonia da melodia. Sim. 97, acho que é 3 isso. É, era é, na época 97,5. É, 3, menos, né? Mudou é, pra é, 97,5. Cara, aí ele... Porque eu falei, sintoniza aí que eu vou mandar um abraço pro senhor. Que bacana. Mandei abraço. Que bacana. Falei, seu Franklin, tá ouvindo aí, né? Um abraço pro senhor. Tô aqui na, na, na Rádio Melodia. Aí tal. Tá, e mandei para ele. Aí eu fui lá agradecer a ele. Bacana. Se cara. ele não fala aquilo, Alex, eu não conseguiria o é... objetivo. Desafiou, né? Desafiou. Você vai conseguir e tal. Exatamente. Aí, e ligou a menina também que fez o do Você conseguiu cê... falar? Cara, você sabia que eu não lembro o nome dela. Essa empresa não existe mais, era ali na Penha, né? E eu assim, eu não lembro onde era, eu queria agradecê-la, é, né? Porque ela, cara, ela lutou por é, mim sem sequer, Alex. Que Alexi. bacana, né? Que, pô, foi do caramba. Que alma bonita, né? É, cara? Eu não lembro o nome dela, ela era muito bonitinha, era magrinha, né? É. E ela, pô, pegar, me ligar e falar, não, eu vou ver um curso pra você. Você vai lá, seu favelado. Que legal, <laughs> Eu fui cara, lá que e bacana. consegui. Existem pessoas que marcam a nossa vida, né? Eu Canal me lembro, de bênçãos. É, né, eu me lembro também quando eu trabalhava no Bradesco, trabalhava na... Na Pio 10, ali na Candelária, do lado, uhum. essa agência existe até hoje, a Pio 10. É, aí, quando eu fui até para MK como artista, a gente recebia pela Pio 10. A MK deve ter até hoje conta lá. Não sei se ainda tem, já tem um tempo ah, que a a, a conta encerrou, agora encerrou. É Itaú. Agora a tá o aí. tá Itaú, então, é Itaú. do Pio era, 10. era Pio, 10, Pio, 10, é Pio, é Pio 10, né? 10. Eu lembro disso. Eu me lembro que. Primeiro cheque lá que eu recebi de algum pagamento, eu falei, gente, era só, quero dizer que eu já fui funcionário do Bradesco dessa agência! Não acredito! <laughs> falei, dessa agência aí, cara, olha que coincidência! E voltando só para corroborar com o que você tá falando, ilustrar o que você está falando. Quando eu trabalhava lá no Bradesco, tinha, eu tinha. Eu trabalhava em duas sessões, diferentes como escriturário, na época fazia direito ali em Campo Grande, na Moacir Bastos. E né, sendo a cidade de Campo Grande, uma distância. É bem, longe, bem interessante. É. E às vezes você chegava cinco minutinhos ali atrasado, né? Coisa assim e tal. E eu tinha aquele chefe carrancudo é que falava: ah, que absurdo, tá, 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 vou descontar. E eu tinha outro cara que trabalhava com a gente, que era o subchefe, depois até assumiu a chefia, que era aquele doce. Não, fica tranquilo. Aquela acontece. voz que acalmava, né? ônibus na Brasil é difícil, é. Tá, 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 um engarrafamento. Eu não tenho dúvida que isso acontece às vezes com você, né? pessoas que falam, né, te desafiam e que às vezes até vale também essas pessoas são válidas na nossa vida porque esse desafio como o Vidal teve, você de repente às vezes tem também na tua vida profissional, na tua vida pessoal, na tua vida amorosa, né, alguém te desafia, não, você nunca vai conseguir, você nunca vai ser feliz, você nunca vai conseguir ninguém, mas aí vem também como a menina lá, Exatamente. né, que fala não, você vai conseguir, eu vou até te ajudar. Pensa nisso, isso é importante para caramba o que o Vidal está falando aqui. As pessoas que passam por aqui têm uma experiência de vida que às vezes coincide com a tua experiência, Exatamente. com o momento que você está passando, né, cara? Exatamente. Isso é muito legal, Exatamente. né? Exatamente. Muito bacana. Me fala uma coisa: como é que tá o programa na 93 hoje? Como é que, como é que ele tem tá levado? A nível de números, não precisa dizer, você já falou que vocês estão bem para caramba, bem, né? Ficam é, número bem. bem. E como é que está sendo assim o dia a dia lá na rádio do programa, qual é o perfil do programa? O pessoal, de repente, os poucos que, de repente, não, se, não te assistem, só vai para o mundo inteiro, exatamente, né? Mas exatamente, Qual é o perfil do, do, do horário do Vidal? Cara, é um, hora, é um horário de 15 às 18, né? É, tem o um nome de 93 radical, né? A gente tem... a gente toca louvor, né? Tem um público bem variado, bem o público, variado. Tá, o público a nível de idade... Ah, Ele tem Alex, um, acho alguma acho parte um pouco acima mais. Acima de 30, eu acho é o mais forte. Tem a galerinha nova, né? É porque a galerinha hum. é abaixo consulta. de 30 Sim. hoje prefere YouTube, prefere um Spotify, as plataformas, plataformas aí. aí né? é, é. Mas tem a galera do rádio, cara. Tem a galera do rádio. Por exemplo, eu recebi um áudio essa semana, e, e um áudio no WhatsApp. A... Vidal, eu tenho 60, acho que 60 anos. É. Eu sou professora, Vidal. Hoje é o dia mais importante da minha vida. Sabe por quê, Vidal? Eu tô me aposentando, Mônica, Vidal. Bacana, eu falei... Cara, a que, pessoa... Que essa você mulher é já não pessoa, passou. É, rapaz, e você é que... amigo da pessoa, né? É, ela querendo de... contar para mim, Alex. Isso é maravilhoso. Contando no áudio. Gente, isso esse... uh, Ó... É o que eu falo. Só o rádio que te proporciona Exatamente, isso. Deus. Essa ligação direta. Por isso que eu falo, cara, até hoje eu tenho, eu tenho rádio de pilha, tá? Uhum. Quando eu vou pro Newton Santos ver o Botafogo. Tu bota o radinho aqui no ouvido. Eu levo o radinho é não mesmo, e não boto, não boto mais no rad... Aqui você boto o fone, é, claro, mas tô mano. ouvindo o radinho de pilha, tá? O Rádio que de é pilha. É mais emocionante. Que é difícil você encontrar é. para comprar. Quando estraga o meu, eu fico louco, porque você quase não consegue mais comprar. Ou escuto rádio naqueles aplicativos de rádio, né? Dentro do, do, dos meus smartphones, mas uhum. escuto a rádio. Tem, as minhas, tem até a minha plataforma digital, uhum. não vou ficar dando aqui, para, não, não me ajuda em nada aqui, mas tipo assim, <laughs> mas, tipo assim tem a minha plataforma digital, uhum. com uma playlist e tal. Mas na boa, eu gosto de escutar. Às vezes aqui eu estou escutando rádio, mesmo que seja no celular, por um aplicativo mais de rádio. Legal, e, hoje, e hoje existe muito isso, né? O pessoal não escuta mais, às vezes no Radinho, mas escuta dentro do celular, o celular rádio. isso aí. É. E eu falo para você, você vai poder confirmar isso pra gente. Eu não vejo meio de comunicação mais direto, mais dinâmico, mais pontual do que rádio. Cara. É isso aí, concordo plenamente contigo. Olha só esse exemplo que você falou. Ô, né? Alex, Oi, o Vidal, rádio Vidal, chega... tudo bem? É? Não quero compartilhar que eu tô... só eu falta ela vou... levar um bolo. Mas é que leva, né? A ah, semana passada levou abacate e um saco de acerola. <laughs> Ó, o Vidal, é orgânico. Abacate é... Um gente, é e um pote, gente, é um sacão de acerola. Ele chegou e falou assim, Vidal... E congelado. A semana congelada botou. Só uma, uma delícia aladilha. mesmo, um suquinho de aceró. É, ela falou, aí a outra falou assim: a próxima vez eu levo um bolo. Muito tempo, porque antigamente levava um bolo não na rádio. Muito tempo um não levam um e é. tal. Se quiser levar, pode levar. É lógico. Então, o perfil de, de, de idade ele está mais entre os 30 e os 40, logicamente, com flutuante também. É, mas entre 30 e 40 anos. É, ah, mais para cima ainda. 30 e 50, 30 e 60, 60. De 30 para cima. É, até 60 e pouco. Vai embora. Oscila o tempo todo, muito motorista de aplicativo. Né, gente que perdeu o emprego, está lá no, motor, no, no carro de aplicativo. Sim, e, hoje e já tá, tem, na sido rádio, uma, tem sido uma solução a bastante é, bacana. Essa né, turma aí, Alex. Deus. A galerinha nova aparece também. A galera nova Sim. aparece. Isso para todas as rádios. Todas as rádios Sim, perderam esse hoje, público. É, né? Alex, quando você fala da 93, você está falando ali do mundo da rádio. É, exatamente. Né? E o nosso público do, do horário acaba sendo esse aí. Entendeu? O público que eu gosto pra caramba, entendeu? Justamente porque compartilha essas coisas comigo, né? É. E você poder entrar é. na cozinha de uma pessoa, é. Alex, é, é tão legal isso, cara, que muita gente não entende. Até quando eu tava. eu vi uma postagem outro dia, uma pessoa botou assim, pô, eu acho um absurdo, porque a pessoa é, tratar o cachorro como filho. Cara, na pandemia tem muita gente que perdeu é. o esposo, filho. E o cachorro é a única é, companhia, verdade, né? É. né? E eu assim, cara, eu, eu entro na cozinha da pessoa, precisando uma comida, ela fala: "Tô acabando de fazer aqui a comida do maridão que tá chegando". Isso é maravilhoso. O rádio não acaba é, não, Alex. Não, não acaba não. não. Eu me lembro que quando começou a questão Muito das importante. plataformas digitais, veio o YouTube primeiro e depois começaram as outras linhas, nem que falou: "Cara, é a morte das rádios", né? Eu, até, os, até os cantores falavam que acabou, então, acabou o CD, é, acabou. acabou... Então, a morte das rádios, né? É. Eu falei, caramba, eu fiquei triste, volta a falar, eu, sou, sou, eu gosto muito de rádio, uhum. eu dormia solteiro na minha casa lá com meus pais em Bangu ali, eu já trabalhava no Bradesco, tinha que acordar cedo, chegava da faculdade tarde, jantava, tomava um banho e dormia, né? Porque às 5h15 da manhã eu tinha que ficar de pé. Tu era caixa do Bradesco? Não, não, eu era escriturário, eu trabalhava na parte lá de cima de, de administrativa. Não, eu estou falando caixa pelo seguinte: Sim? eu falei: eu ia te fazer uma pergunta, né? Sim? Porque o caixa às vezes fica com a raiva, né? Quatro. A fecha 4 horas, 3:50, chega o cara com bolo de ir naquela época era um por um, era um por um, boy, era um por um. normalmente boy com Quando um pacote o pacote cheio de coisa. tu falava, meu Deus do céu. Não, era escriturado aquela galera que ficava lá dentro interno, uhum. né, fazendo, trabalhando no setor de cobrança. E aí eu ia dormir com o meu radinho de, olha que interessante, cara, eu, eu, eu ia dormir com o meu radinho de pilha debaixo do travesseiro. Estava baixinho. Fala galera de Cristo, beleza? Ó, peguei esse bordão do meu amigo Alex Gonzaga, Gente, estou muito feliz de estar passando aqui. Eu quero apresentar para vocês essa empresa aqui, ó. O Grupo Abradex. O Grupo Abradex é o seguinte: nós trabalhamos com tudo de madeira. Se você quiser fazer um deck na tua piscina, um rebaixamento de teto, painel ripado, tudo isso a gente faz. Essa outra do cantinho aqui, ó, a Abra Play. A Abra Play trabalha com playgrounds infantis, muitos projetos legais, gente, para as crianças. Então, se você é de condomínio, escola, supermercado, é dono de restaurante Abra Play, Abradex atende vocês. Também nós temos os móveis, que o Alex é o nosso sócio, nosso parceiro. É isso, gente. Segue o nosso perfil, arroba revestimento Ou arroba AbraPlay. Enfim, você vai encontrar um mundo de coisas lá. Alex, parabéns por esse podcast. Quero mandar um abraço para todos vocês aqui. Fiquem com Deus. Valeu. Dormindo até dormir. Né? Despertava e eu desligava. Eu escutava normalmente programa esportivo, né? Uhum. É um panorama esportivo, que era de 10 à meia-noite, tal, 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 tal. E hoje, às vezes, eu faço isso com o meu celular. Olha isso. Eu boto o meu celular ainda baixinho numa rádio, papapá, até dormir. E por que eu estou te falando isso, falando isso para pessoal? Porque eu pensei também, fi, juro para você que eu fiquei preocupado. Falei, puxa. Será que esse meio de comunicação vai acabar? Porque tantas coisas acabaram, né, no nosso crescimento. Tantas coisas acabaram, né. Acabou a, a, a máquina de fotografia que tinha filme. Exatamente. Acabou, né. Acabou. Acaba... Muitas coisas acabaram, passaram pela nossa geração que acabaram, não existem digital, mais. Digital, máquina digital. Exatamente. Veio o celular que armazena tudo quanto Exatamente. é foto. E eu pensei que a rádio, eu falei, puxa, será que a rádio vai acabar? Mas já ah, não acabou. volta a falar, você às vezes não usa, não, de repente não ouve mais no teu radinho de pilha, uhum. mas você ouve dentro de um aplicativo, um aplicativo de rádio. Do telefone, aí. Mas o rádio não acabou. Por isso que eu falo, o rádio é imortal, meu amigo. O Alex, Ele é imortal. O rádio, quando a televisão começou lá atrás, também falavam, né? Lá atrás, quando a uh -huh. TV entrou, o rádio vai acabar. Vai acabar. História. Não, e o rádio, você com o aplicativo, você vai ao mundo todo, Alex. Sim. Antigamente, a, a rádio que era do Rio de Janeiro, ela pegava no Rio de Janeiro as ondas ali. As então. ondas ali é. no Rio. Agora você bota o aplicativo, pô, quero exatamente, continuar ouvindo aqui exatamente. o programa do Alex, Canções até nas Canções aí. ou o Vidal. Tanto que eu recebo ligações de Portugal, sim, China, sim, é, sim, sim, Estados sim. Unidos para caramba. O pessoal manda muito de Orlando, Carolina do Norte, do Sul. O pessoal manda, tô ouvindo aqui, tô é ouvindo legal, aqui. Né? É, por causa do aplicativo. É do aplicativo, exatamente. Então o rádio não, não, não acaba não, cara. É verdade. E como é que é a ligação do Vidal... Vamos falar agora mais da vida pessoal com a igreja. Como é que foi? Criado de igreja desde, desde pequeno, foi para a igreja com, com que idade, se não foi desde criança. Essa, essa essa questão da comunicação te faz uma pessoa mais especial dentro da igreja hoje. Como é que, como é que foi isso? Primeiro, como foi é, é, esse encontro com Deus do Roberto? É, ah, do Roberto. Alex, eu foi, foi o que 11, 13 anos de idade, igreja batista. Eu sempre fui batistão, né? Fiquei na igreja batista. Eu não vou dizer que eu não tinha oportunidade, que eu também não buscava, que eu tinha um meio rebeldinho, né? Não participava de muita coisa, que eu participava, hum, não era A idade difícil, é, né? A idade difícil, depois a adolescência é. foi a mesma coisa. Depois eu fui comecei a me envolver na, na, na Pib da Avenida Brasil e em algumas coisas, né? A Pib da Avenida Brasil era aqui o Neizinho. Eu, Ney, o Nei, foi Ney, que, era, que foi. Os né? meus pais moravam ali, oh, ali né? Foi um amigão nosso, né? Não tem como esquecer é verdade, o Nei, foi ali, cara. O Ney morava da ali da em Brasil. cima. Isso. Ali em cima daquela parte ali, os pais dele. Sabia que bom. o Ney, rapaz, ele deu, ele deu em cima da minha irmã? Você é vergonha? Ficava <laughs> cercando minha irmã lá. E eu achava você eu falei, cara, minha irmã vai casar com o tecladista, ah, cara, do novo <risos> Sol <risos> e tal. A gente Deus Ney, levou é, o era Ney. Maneiraço. Pra quem não sabe, foi o um primeiro tecladista praticamente da banda ali que viveu. Tocava de, de ouvido que o pessoal fala, né? <laughs> pai, o pai, pedreiro, né? Pedreiro, né? Pedreiro. Um, e o Ney era ajudante lá de pedreiro do pai. isso aí. E o moleque pegou tudo, ele é um super tecladista, musicalmente assim um cara com, com um potencial incrível papai do céu levou levou cedo mas então você era lá no Brasil e começou ali naquela parte já que você morava perto ali né isso aí que acontece Alex, que não tinha eu eu não me envolvia totalmente né aí dali eu saí da, da fiquei um tempo fora da igreja não fui para o mundão não Sim. mas eu já não participava né e quando chegou agora foi 2008 acho que foi o momento mais forte meu dentro da igreja quando eu conheci a Agnes, né, que é minha esposa, a Agnes foi, me apresentou ao Ministério Apacentar. Eu cheguei no Ministério Apacentar, Alex. Tu imagina um Batista, uhum. na igreja pentecostal, o pessoal é. gritando, cara. Aí eu falava assim, Agnes, eu não vou aguentar ficar aqui, não. só muito alto, Agnes. Eu gritaria do caramba, pô, não vai dar certo, não. Ela falava assim, Roberto, você tem que absorver o que é bom para você num culto. E ela foi me dando umas pinceladinhas que eu fui entendendo. O que, que aconteceu? Virei líder de jovens. Né, em 2009, e fiquei lá 10 anos na liderança dos jovens do Apacentar. Né? E, e como você falou, se destacava mais, o pessoal achava que eu era o principal líder, por causa da rádio. Mas éramos 12, 12 tribos, e todo mundo trabalhava. Tanto que a gente começou, eu comecei lá com sete jovens, entreguei a, a minha célula, né, que a gente chama de sim, célula, sim, mas era a tribo sim. de Levi, com 180 Peguei, toma aqui, 180. Que eu bacana. já não estava já aguentando, né, Alex? É. Porque era uma, uma, eu estava com uma igreja dentro de casa é. e célula. você... 180 pessoas. Muita gente, Alex, gente. muita gente. As reuniões, eu fazia reunião na minha casa, reunião na igreja e a gente ficava sem, sem tempo para casal, né? para se curtir, curtir os filhos sim, e tal. Sim, sim. Eu não conseguia dosar mais isso, família e tal. Mas o tempo que eu fiquei lá, cara, foi assim, para mim um divisor de águas absurdo dos anos que eu não consegui. Me entrosar no, no, ah, no tradicional. É, é né? perfeito. É, é mas bom, já. né? É. Quer dizer, você já tem um compromisso com a rádio, que é um compromisso grande, né? um compromisso é. diário, né? diário, que não é fácil fazer produção ao vivo, galera, é difícil, é diferente é difícil, de gravado, é difícil, que você é. pode, pode editar aqui, não, ao vivo é direto, foi. Como a gente tenta gravar aqui o podcast, né, direto. É direto, é direto, sem edição. Só que é diferente, o cara é todo dia lá, todo dia tem aquela matéria. <laughs> e aí você ainda se envolve com o lance da igreja, com essa questão, quer dizer, é mais um compromisso. Mais um compromisso. E aí eu te pergunto, como é que é, é o dia a dia com a família? Atrapalha? Soma? Ah, poxa, às vezes eu penso até em dar uma seguradinha, porque eu preciso mais estar com a família. Como é que é esse equilíbrio teu do Roberto Família... Precisa da atenção na esposa, filhos e tal blá, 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 ao, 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 ao cachorrinho, né? Cachorrinho, ao Gordon, claro, o cachorrinho era cachorrinho que ela Alf. arrumou lá. Eu tive minha, um cachorro chamado Ralph também, <laughs> pastor. Ao Ralf, né? como, uh -huh. é que eu, como é que você consegue equilibrar isso? Consegue equilibrar isso? É fácil equilibrar vida familiar, com vida profissional, vida ministerial? Ministério. Você ser líder de, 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 né? de, de, jovens. de jovens é um ministério dentro isso. da igreja. Como é que é isso, irmão? Como é que você faz para equacionar isso? Você sabe que eu fiz essa pergunta para os cantores a vida toda, né? Como é que é ser cantor, <laughs> viajar e tal? Toma e eu... de volta é. agora! <laughs> vem, vem! Pô, é. Alex, o que, que acontece? Essa é difícil para mim hoje. Aí né? você fazer essa pergunta que eu fico assim: caramba, às vezes eu tô visitando cliente com a Jet Soul LED. Muita coisa eu faço home office, né? Ali. Mas eu tenho minha filha, tenho a esposa, tenho a mãe em Campo Grande, tenho minhas sobrinhas que. Eram muito agarradas comigo, né? Então, você imagina. É. Então, não é fácil, mas eu consigo passear com a esposa, passear com a filha. Vou pro cinema com a minha filha. Ela fala: pai, tô saindo tarde aqui, vamos, vamos jantar? Você me pega no Nova América, eu vou jantar? Eu vou. Conhecer tua filha no Dantal, filha é linda, um doce de, de, de menina lá. Você tava tá até com o Ralph, tava, eu com, tava o Ralph, com o Ralph. Tava com o Ralph lá. Foi visitar a gente lá na o Abradex. Cachorro, é, na é. Abradex, lá, um <laughs> loja muito bacana, é. por sinal. Então, assim, não é fácil, não, Alex. Hoje eu entendo que os cantores. Passam, né? Quando né? respondiam para mim é. é muito difícil e tal. Para nós a gente ainda tem um agravante, né? Que são as viagens. Viagens, cara. Né? Vocês ainda são, estão mais Vim ali vendo, localizados. Né, cidade, aeroporto. Mais vem, localizados cara, é né? ali difícil. dentro do Rio. Mal bem, você tá aqui no Rio, sabe? a 93 está aqui no Rio, você está no teu eixo. Meu irmão, para a gente Pô, é complicado. Alex, mas a galera que está pegando isso hoje, essas viagens, não pegou o que você pegou, meu irmão? É. Não tinha celular, né, Alex? É. Que você pode fazer um FaceTime <laughs> com o um filho, com a esposa. Falar umas bobeirinhas e o caramba. Hoje, hoje é mais fácil, né, você cara? Você lembrou uma coisa? Você acredita que eu... Eu me lembro que meu pai, uma vez, né isso lá atrás, sem celular, meu pai, eu estava em Brasília com a banda, e meu pai, era aniversário do meu pai. E aí eu fui a uma, uma agência do Correio para passar para o meu pai um telegrama. Olha isso. E era desse jeito, né? Era desse jeito. Ainda ligava. Chegou? É, é pai, manda um telegrama, é. né? Alguma, era o que a gente podia fazer. Onde você faz um, um vídeo, ah, é, um vídeo como. Oh, Nem escreve carta, carta mais, é, né? Você falou em carta, tem uma, uma recordação... É, é muito interessante. O Eliel mandou para mim, cara, uma foto antológica. Uhum. Eu na mesa de direção lá na Rádio Melodia, com a mesa cheia de cartas, porque a gente recebia muita cartas, cartas, né? Muita você carta, pergunta mesmo. E o Eliel do meu lado novinho e tal. Aí eu botei na minha, na minha rede social, falei: Olha só, gente, Eliel do carro, não sei o tempo bom de Rádio Melodia, 92, porém, aí, 93. Aí o pessoal botou assim: Esse do seu lado aí, Eliel, esse do seu lado, esse do seu lado. Nossa, parece o Alexandre Pires. <laughs> Eu falei, meu, ah, o pior que tu tá parecendo, ele <laughs> meu, cara. Muito bom. Mas ele gostou, ele falou Não, assim: gostou, porque o Alexandre gostou, Pires né? hoje tá bacana. Gostou. Ah, né? é, é. O <laughs> Alexandre Pires é boa pinta. É boa pinta, Ai, pô. Maravilhoso. Então, a gente ainda tem essa questão das é. viagens, né? Mas então, e a família ajuda? Pra caramba. A família ajuda? Pra caramba. A, compreende, compreende. Às vezes a ausência. Não, cara, eu vou te falar um negócio. A Agnes é, é, uma mulher espetacular, cara. A Agnes parece que ela lê o que eu tô fazendo. Ela chega assim quando eu falo assim, cara, eu tô querendo falar para Agnes que isso aqui não vai dar certo. Pô, mas eu vou deixar a Agnes triste, não sei o quê. Alex, é impressionante. Eu ligo para ela: "Oi, amor, como é que você tá?", não sei o que ela fala. Pô, tô achando que isso aqui não vai dar certo. Ela já não briga. Consegue captar. Não né? briga, Alex. A Agnes não briga, assim. Agora, quando ela tá muito cansada, ela precisa comentar, conversando sobre passeio, né, que ela, que ela quer sim, fazer fim de sim. semana e tal. Faça e gente... aquilo que eu falei. É? faz um cruzeiro com a Agnes que ela vai adorar. Um cruzeiro. O cruzeiro. Cruzeiro é o é. sonho dela e vai, vai rolar. Então, assim, a, a Agnes me ajuda muito. A Júlia, cara, minha Júlia me ajuda pra caramba, que hoje a Júlia mora é comigo. Então, a família, cara, me dá muita força. Minha mãe, cara, se eu, não, eu, eu vejo pouco minha mãe, eu via, minha mãe era sempre jovem. Qual é o nome da mãe Zona? Dona Nez, dona Nezila sua fã. Beijo pra senhora. Não, e dona Nezila fica assim. Filhão, ela manda bom dia, filhão. Ah, Como é que é você tá, filhão? Excelente. Olha, dia abençoado para ah, você. E minha tal. mãe faz isso também. É, isso é pô, minha mãe é espetacular. É e agora que tá viciada em Zap e Facebook, né? tudo Minha mãe também. Então, Dona assim, Delma, um beijo. Eu amo, sim. E a família, sim, Alex, para mim, cara, é, é muito importante. Porque foi o que eu tava te falando. Quando eu entrei para apacentar esses anos, foram anos de muito aprendizado. que eu acho que eu posso falar isso aqui pra, pra, isso pra é a galera. A Agnes é o meu segundo casamento. O meu primeiro casamento. Pessoal fala assim, a ah, definir o quê? E, que? E o que houve? Não sei o que. Às <laughs> vezes você não sabe por que a pessoa se separou. E as pessoas atacam, né? É. Atacam. Não você separou, tem que ficar casado. Vem o julgamento logo. Exatamente. Aí. Alex, você vai, vai concordar comigo? Na época da gente de tradicional, a gente não tinha as orientações de casamento que a gente tem hoje. Hoje é. você tem um Cláudio Duarte que faz uma brincadeira e te dá milhares de, de lições numa brincadeira é. que ele faz. É. Na época era assim. Ou você ama? Ama? Amo! Quer casar? Não, eu vou dar o bolo, eu vou dar o vestido, eu vou fazer não sei o que, não sei o que lá. E ninguém te orientava como é o casamento. É. Então você entrava no casamento cru. É. Né? Aí entrava em quatro paredes, pô, tô casado. E, aí? e agora? E agora? O que é que eu faço? É. Né? E eu tinha sido demitido da Rádio Melodia com três meses de casado, cara, foi um negócio horroroso. Quando chega cinco anos depois, de separado, Deus me manda a Agnes. Aí a gente viveu momentos difíceis. Mas, cara, a Agnes é uma mulher que hoje ela me sustenta em várias coisas. Que bacana. Muito, que muito, bom. Alex. Assim, Deus, Deus enviou. Hoje eu vivo um casamento espetacular. Tanto que eu estou na comunidade de Zona Norte, lá do Márcio Rocha, que foi líder de jovens do Apacentar. Você pode trazê-lo aqui, que tem muita história, tá? Gostou, oh, Márcio Rocha. Legal. Aí a gente está começando a se envolver com algumas partes da igreja certo. devagar para a gente tentar ajudar casais. Eu já ajudei jovem ajudar a casais. Você já tem essa experiência, né? É, Alex, não é fácil. Tem coisas que, que, que são difíceis, cara, de você reverter, né? A gente sabe disso. é muito difícil, Alex. O dia a dia é complicado não, não de uma é família, nada, né? É. Não é fácil. Nem tudo é, são lógico, flores. Nem tudo é. são eu flores. Eu tenho aí, né? Mais de 30 anos, né? Também com a minha esposa, entre casamento e namoro noivado. E eu sempre falo pro pessoal, né? Gente, não é fácil. Todo dia você aprende, todo dia você, né? Está ali dentro é, equacionando diferenças, né? é, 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 minimizando atritos, né? uhum. porque isso é assim é um relacionamento. E é bom até que você fique antenado com isso, gente. Casamento é. é você, você, quando casa com alguém, literalmente você tem ali o compromisso de tentar todos os dias equacionar, equacionar. minimizar. né Porque é aquel, aquele primeiro momento de paixão tem um momento que ele estabiliza, Exatamente. não acaba. Né? Ele estabiliza. E a partir dali você começa né, a ter tantas outras coisas que envolvem a família. E vem os filhos. Não, e você vem a começa responsabilidade. A ter um saco, você começa a ser assim, Alex. Pô, essa briga eu não vou entrar. É. Você é mais leve não falar. Eu vou falar diferente isso Exatamente. aqui, porque isso aqui vai dar ruim. A dar uma respiradinha. É, né, até antes quando de você falar. não quer nem sair, né, Alex? Você é. viajou, o show não foi legal, né? O um lá ficar te enchendo o saco na tua voz. Pô, dá mais água <laughs> dá mais um tempo que o cara não botava e tu vem pra casa. É. a mulher ela chega lá e te perturba é, o tempo todo né é, é. antigamente eu tenho certeza que a gente ia explodir. hoje a gente já não faz isso respira né você fala assim como é que foi o show lá bom foi legal Pronto. encerra porque tu já não quer discutir antigamente tu já queria falar para perturbar né é mas é a gente, a gente aprende tem né, que com a minimizar, idade né, minimizar, né, minimizar sabe cara. aprender volta a falar sabe a, a, a equacionar as coisas né a levar de uma forma mais branda que aí a coisa vai dar certo porque, com certeza, a família é um projeto de Deus. Isso aí. Família é um projeto de Deus. E quem é o Vidal em casa? É aquele cara que ajuda a lavar uma louça, Sim. gosta de fazer uma cozinhazinha lá, uma comida diferente para a esposa. Como é que é o Vidal em casa do DJ? Fala aí. Comida? Bermudão, televisão, fala aí. Pô, Alex, em casa. Com... Melhor. Quem é pois. o Vidal, não, né? Quem é o Roberto? É, é o Roberto, é o Roberto, tá é o Beto. Como o, o Beto, o eu falo. O Beto tá aí? É. <laughs> O Vidal só não faz comida legal. É... Mas alguma coisa eu sei cozinhar, Alex. Rimou, eu, eu hein? Eu me viro. Vidal não faz comida legal. Não, <laughs> não cara, eu aprendi a cozinhar porque. Assim, o básico. Sim. Mas o básico não bonitinho. faça fome. É, não, faça o básico bonitinho. Mas não sei caprichar agora. O que, Eu tenho... que é um básico boni... bonitinho? Fala pra gente. Um arroz, um bife, um temperinho razoável. É... Um ovo frito, quando quer comer o um ovo frito, né, cara? É um suco bem feito. Eu gosto de misturar a fruta o tempo todo. As acerolas que o pessoal leva lá. A acerola lá com o abacate, mistura tudo. Eu faço essas doideiras aí, né? É, Aí assim, ó, cuida do cachorro de manhã. O cachorro só faz as necessidades na rua. Legal. Volto para casa, começo a responder os zaps lá da, da Jet Soul LED. Orçamento e vou. Sim. Preparo a comida, ou peço no, no iFood, que a gente tem essa praticidade Isso. hoje. E depois, pra rádio. Vai pra rádio. Volto da rádio, cachorrinho de novo. <laughs> cachorrinho maneirinho, não queria, mas agora. É, é, é não queria, cachorro mas agora. cachorro é maravilhoso. O eu cachorro, amo cachorro é espetacular. Fui criado cachorro desde de criança. É meu, cara. É desde criança, que assim. Eu com. Meu primeiro cachorro que eu já comecei a cuidar, eu tinha meus seis, sete anos. Caramba, era, cara É, maravilhoso, que era o shake. Eu shake. tenho uma foto criança com ele, Shake, meu primeiro cachorro. Dali nunca mais deixei de ter cachorro. Meus pais já tinham, meu já pai, tinha, no não. caso, né? Eu cheguei a ter três cachorros quando Caramba, eu casei. Cara. A, a, a... Foi terrível. A Liana, que minha esposa não, não era acostumada com cachorro a família, né? Foi terrível. Você vê com três cachorros, dois grandes, inclusive, era, um, era o Rick, o Ralph. O Ralph. Você hein? falou que o Ralph, era um pastor. Canadense, o Rick era um pastor belga, e eu tinha, na época, a Carana, que era a minha cocker. você eu... de cachorro pra caramba. Tive, eu... Nessa época eu tinha três juntos. Até hoje eu tenho cachorro, hoje eu tenho a Lola lá e tal, que é uma. uma... A gente tem lá uma machite. Que mora em apartamento Pô, agora, mas quando eu morava em casa, eu tinha três cachorros, dois caramba. grandes, tinha canil, né? Na, na casa e tal, gostava demais. Então eu gosto muito de cachorro. Pô, eu moro em apartamento, é pelo pra caramba. Foda-se, é, um um grandão, é, né? É. É. Pelo pra caramba. Eu já tenho um machídico que também tem muito pelo, muito mas pelo. é pelo menos é menor, né? Agora, tem uma coisa maravilhosa que a Agnes vai gostar. É. Né? Se você ainda não tem. Eu comprei lá para casa, eu falo que eu tenho dois presentes que eu dei pra minha casa, <laughs> porque que a melhor coisa que tem, você de casa se puder. <laughs> máquina de lavar louça. Hum, não tenho. Já falou sobre isso. E, a Agnes fala com ele. E outra coisa que é melhor do que o máquina de lavar Porque eu gosto até de lavar louça. Às vezes com, com uhum. calor, então, né? Você fica pegando a água ali. Dá é. tá, tá uma terapia. Mas, meu irmão, um tal de robozinho. Aquele que, que vai rodando? Rua, irmão, que puxa na no rua. Que puxa no chão. Meu irmão. Aquilo pega pelo? Não. Para a... mim, não, embolava. Se... Aquilo, é é é, aquilo é a oitava, a nona maravilha do mundo. Boa. Quem me indicou foi o Júlio, baixista do Catedral. vamos estar uhum. na casa dele, do Júlio. Beijão, Julião. <laughs> Abraço Júlio. <laughs> Beijo, Sim Sim Simone, a esposa que também tá cozinha lá com ele. Largou o Robozinho. Aí o Robozinho. E aqui eu já vi aquilo na propaganda na televisão, né? Falar, isso é história aquele negócio de televisão onde televisão tudo funciona, é, né? É, quando tudo tu funciona. chega em casa funciona Exatamente. nada. Exatamente. É. Falei, pô, Julião. E a minha esposa, pô, às vezes eu tô em casa, A, a, a Lola, né? O amor, poxa, vai, vai, vou receber o Vidal lá, por exemplo. Vou Aham. receber o Vidal. Tira esse pelinho da, da sala aí. Meu irmão, minha coluna aí, puxa hum. ali com, com a baço puxa vida, aí debaixo das coisas que você ainda tem que abaixar, né, debaixo dos cantos aí o Júlio falou, cara isso é a nona maravilha do mundo eu falei, tá, eu vou comprar, boa meu dica, irmão boa dica. meu irmão ele vai em todos os cantinhos é onde mesmo. fica aquelas partes baixas que você tem que sair e... ele vai lá, bate, limpa volta, aí depois você tira o pelinho tem uma caixa onde é fica, cara. Não. É. Não estou ganhando nada das. Tem várias marcas aí, mais uma marca. Vale pode a... ver, se quiser, vem aí. Você pode comprar. Pode anunciar aqui. É, exatamente. Então, a, a... vale a pena. Boa ideia. Boa, rapaz, boa ideia. vale a pena. Porque né? eu chego, eu fico tirando, eu tiro o, o, o excesso, sim, né? Sim, e sim, depois sim. eu dou uma aspirada, assim, quinta, sexta, eu dou uma aspirada es... na casa. Eu que faço Ele isso. é o aspirador. Bom, ótimo. Entendeu? E vai naqueles cantos, sabe? Naqueles, naquelas partes de baixo, onde você tem os armários que ficam. Isso. É maravilhoso. Bom um dia, dia. a gente vai cara. fazer, quem sabe, um podcast <laughs> sobre isso. Mas como você estava falando é. do lance da, da família, né? Aí eu te falei que quando eu chego, eu desço com o cachorro. Aí quando chega a noite, eu vou. Júlia, minha filha chega do trabalho. E Júlia chega, tem que falar tudo, né? Filho, né, Alex? Aí, tu, é, hum? conversa, não sei o quê. Júlia, espetacular. Um beijo, filha. Você sabe que nos momentos mais difíceis você me ajudou muito. É Te isso amo. aí, Julinho. É <laughs> isso aí. Aí, Alex, é isso. Vem a janta, que eu não tenho jantado, né? Eu tenho feito suco para perder peso. Já consegui perder, perder 4 quilos. Que bacana. Preciso, preciso perder, perder mais. uns 10. Eu preciso 15. Até outubro, <laughs> na viagem de Israel lá com a rádio. Isso, Imagina. Legal, legal. Vai, vai conseguir, vai conseguir time de futebol Flamengo pô tem dúvida Flamengo o amigo frequenta né a gente sempre que todo mundo tem um lado negro uhum. um lado negativo Ser Flamengo de repente para mim é eu, eu sou Botafoguense, de repente vice-versa, né? Então vamos... Botafoguense é acostumado. <laughs> né, Alex, é acostumada a muita luta, essas você pilhas, sabe disso. Essas filhas são maravilhosas, gente. Mas, vocês têm, estádio, maravilhosas, mas né? vocês têm estádio, mas vocês têm estádio. estão com estádio aí, a, a gente, gente não. A gente tem estádio é Bom pra caramba. <laughs> Meu alarme tá tocando, deixa eu só tirar aqui. É verdade, a gente tem estádio, mas sem é Mas vai ao, a, a, ao Maracanã, vou, como é que vou. é isso? Ah, eu, eu te vou... vejo lá no, no... Tem o camarote da empresa que você... Não, o camarote não, não tem mais. Não Foi tem mais, ano passado. Não. não, o camarote da Facilite. Camarote espetacular esse mas ano no... Facilite, Alex aí. Alex é parceiro aí, pô. Vai pagar, é. pô. Alex, pô. Aí eu, a gente ia muito no camarote. É, eu te muito vi assim, algumas sempre. vezes. Eu né? falo muito, né? A gente sempre usa a palavra. Parece que tá em todo é, dia. É, sim. Acho que eu quando fui dá, umas três mano. vezes. Umas é. três é. vezes. E, mas, quando... mas... e sem o camarote? Mas vai? Vai? Eu moro perto ali, Alex. Atravesso o metrô. É, vou a pé. Vou a pé e vou gritando com a torcida, né? Que a torcida, através essa metrô e vai sim, gritando, sim, né? meu sim, pra... pai. Sai do condomínio já de Flamengo e minha filha. Minha filha que é louca pelo Flamengo. É. E a gente vai lá pro Maracanã. Quando... Apesar, Alex, que o Maracanã, com essa liberação de torcida organizada, desde se eu não me engano, foi novembro ou dezembro que eu parei de ir. Porque deu tumulto lá. Tá complicado, lá. né? Pô, Alex, é assalto, é é. segurança ruim pra é. caramba e a torcida lá dentro não respeita. É, é rojão, é fogos de, de, de 12 por 1. Como é que é, entra um fogo, é que absurdo, um 12 por 1 é, um, é dentro absurdo, do estádio, é. acaba com a paz, né, cara? Eu é decidi, me... decidi não ir. Quando não tinha o Dilton Santos, que é um, um aparelho novo do né? o Dilton Santos, só da... da, da, da... Botafogo? Não, é da... sem ser a Olimpíada, meu Deus. Do, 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 do Pan, do, do PAN, Pan pra do PAN, cá, PAN, né, foi um, um aparelho feito pela prefeitura pro Pan. Se não, um belo estádio, né? É, do Panamericano. Quando não tinha, se eu não me engano, o Pan-Americano, o Newton Santos foi em 2007 que inaugurou, 2006, alguma coisa por assim, aí, se eu não me engano. Por aí. Antes disso era o Maracanã, o Botafogo jogava pelo Maracanã. eu saía às vezes de Bangu, começava, quando comecei, comecei de novo, aí pro Maracanã, 11, 12 anos, eu ia pra estação de trem de Bangu, pegava o trem. E soltava em São Cristóvão, na estação de São Cristóvão, onde agora uhum. também tem a questão do metrô, onde você está falando, isso, você mora ali perto, e eu atravessava ali a Rádio Oeste, né? Agora não é mais a Rádio Oeste. É agora a vez é. da Rei Pelé. É Pelé, mas era chega antiga Rádio Oeste, é. ia para o Maracanã. Eu me lembro que nos domingos, nos grandes clássicos, eles abriam a estação chamada Derby Clube, lembro. que era uma estação antes de São antes Cristóvão, que só se abria para o jogo do Maracanã. Depois virou a estação Maracanã. Maracanã. Não é isso, isso, isso aí. Ah, agora tem exatamente o. o a gente está velho, mas que... tem memória. Bem, né, Alex? Embora, a gente tem embora. história. Eu vou desde moleque. De Agora a gente vai <laughs> no Santos, a gente é sócio ali, e aí fica de vez em quando nos camarotes com o pessoal. Mas e, futebol, esporte é uma coisa boa. E você também pratica futebol ou algum esporte? Não, já pratiquei, já fui goleiro de futebol de salão. Fui Legal. goleiro, tomei bolada na cara no futebol. de goleiro assim, futebol achei... de salão era conhecido como o maior maluco que tem maluco, no mundo. Maluco. Pô, teve a o <laughs> cara Aquela me deu bola bolada pesada. Na... Não, e meu pai tinha, tinha um time de salão, cara, lá que ele montou lá no fumacê, ele dava é, laranja, ovo, os caras ah, de jogar, é Ele, meu pai pernambucano <laughs> tem que comer ovo e laranja antes, do, uh... antes de começar o jogo. E eu agarrava, cara. Cheguei a agarrar um, um tempo. ou tomei uma bolada na cara, Alessio, Aquela bola pesada, é, né? De cara, salão. É pesado, Aí eu parei com futebol, fui... mas meu esporte é caminhada, cara. Estaria é. Caminha, às vezes academia. Eu é, fui academia. federado, participei de campeonato carioca de futsal, né? Na época, futebol de salão pelo Banguão Atlético Clube, né? Caramba, Joguei cara. no Banco Atlético Clube. Canhotinha? Não. Não? Destro. Ah! <laughs> Destro. Jogava de... na época de futsal, eu jogava de ala direita. Futebol de campo, jogava de lateral direito hoje, é volante, antigamente é. era. Cabeça de área, né? De área é, é volante, primeiro volante, segundo volante. Mas sempre gostei muito de futebol, hoje também não jogo mais, porque eu não tenho mais idade fibra. Eu tinha futebol lá no Padre Miguel, na tua igreja, não tinha futebol. Aí, eu joguei lá é, contra é, você, é, pô. Joguei. É a PIB de Padre Miguel, primeiro Guia de Batista. Um beijo pro meu povo lindo lá. Rapaz, que, o Alex igreja é, de era marrendo pra caramba com futebol. É. O pessoal da minha igreja chegava e falava assim: será que o Alex vai estar lá? Hoje eu pego ele. É. Dou o pessoal ficava me dando as Fica, pancadas. Ficava querendo pegar o Alex do seu. Não sei se tu jogava bem. E o pessoal ficava com raiva, entendeu? Eu, eu não sei se tu de batista, desdenhava é? dos caras, desdenhava não, não, dos não. caras. Quando jogava, eu dava um ovinho lá. Não, não, aí não. Os, os caras saíam da igreja lá da Avenida Brasil com uma Sim, raiva os campeonatos. É os campeonatos. campeonatos aí, assim, se o Alex batista. estiver lá hoje, ele vai ver só, dar uma banda no Alex. Tinha os torneios da cidade batista. Basta. É, Aquilo era maravilhoso. Sensacional, maravilhoso, né? Maravilhoso. Sensacional. Muito bom, o muito bom. Maravilhoso. Aquelas Anguabaianas. Não é? Aquelas barracas lá da Cidade Batista. Que maravilha, cara. Que maravilha. Uma coisa importante. Uma coisa importante, Vidal, para falar aqui a gente já está começando a se aproximar desse grande papo gostoso aqui que você tem um monte de coisa para falar, mas eu queria falar assim aproveitando quais são os novos projetos do amigo? Fique à vontade de falar, né? Com certeza a gente tem sempre projetos novos. Também pode falar da, da empresa que você representa, fica à vontade, né? E se quiser também colocar a empresa aqui para nos ajudar, Ótimo, falar com o pessoal embora. da direção. boa eu um gostei já. disso. Mas é certo. <laughs> como é que estão os projetos? Fala Falar. Pra... Pro pessoal o que que o que que Vidal tem feito fora rádio tem um lance lá do Ledge tem mais algumas parcerias como é que está é tá a tua vida profissional fora da rádio também, como uma pessoa hoje de, de contatos? Alex, hoje eu tô me dedicando mais à rádio. É a rádio o tempo todo, né? Eu vivo a rádio 93, eu vivo o programa, eu vivo o cliente. aproveitar para dar um beijo para André Maia, né? grande diretor da rádio. O Maria não estou sempre falando, mas o André aí. é mais especificamente isso. lá da rádio, né? Beijo, super profissional. Muito Bele, tempo André. lá, né, cara? É, me deu duas Boa, oportunidades. Vou ver se o André me dá a possibilidade de vir aqui também bater um papinho sobre direção, Boa. essa parte de direção de rádio. Né? Não só isso, como a André tem história prática. É. Caramba, é morou verdade. em Israel aí, é, André, é, tentar é isso aí. O projeto é esse, Alex, é, é o rádio ainda. O foco né? mais então é rádio? É o rádio, que eu estou aí há 32 anos né, em rádio já, e, e a Jetson Led, que esse ano a gente vai... Essa empresa é sua? Como é que é isso? Não, não. É não você isso é um é representante, representante isso. a nível de, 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 de colocar... Ela na mídia. Isso, não é isso aí, exatamente isso. O Luiz Paiva é um amigo, dono de uma rede de gráfica, gráfica chamada Universo Digital. Legal. Ele sempre apoiou os eventos que, que eu fiz na, Bacana. lá na Baixada. Parabéns, Luiz, parabéns. É. É um belo dia ele chamou. Ele falou assim: Pô, Vidal, faz o seguinte: fica com essa representação. Na verdade, é uma ah. coisa de confiança. Sim, a gente não tem um papel legal, legal. e eu já faço isso há oito anos com ele. Bacana. Então agora a gente está lançando um produto novo, que é o LED, modelo P3, P2, P1. Na verdade, a gente está lançando, a gente está começando a vender esse produto. Perfeito. Né? Já chegaram, a gente começou a fabricar LED desde janeiro aqui no, no nosso galpão lá em Mesquita. Bacana. E agora a gente vai mandar condições novas aí para as igrejas, né? Pra, é, porque está difícil para caramba de, de, de você. Antigamente o pessoal parcelava em 10 vezes, né, Alex? A gente está jogando em 24, está tentando facilitar para as Ajudar igrejas. Ajudar para. É, porque Também, senão você né? não, se você é. não se adequar ao momento difícil, Alex, você não consegue vender. É verdade. Né? E eu tenho uma entrada muito boa com vendas e igrejas, né, cara? Então, o nosso projeto, é, a partir de agosto, a gente está focando nisso para poder aumentar as vendas da gente Legal. LED aí. Que dê tudo certo amém, lá para você, pro... Como é que é o nome do dono lá? Luiz Paiva. Ô, Luiz Paiva, parabéns aí por ter colocado esse grande cara, tem tudo a ver com, com essa questão muito de mídia obrigado. na empresa. Que dê tudo certo lá, Deus abençoe vocês. Vidal, eu quero te agradecer né, e te deixar à vontade, eu vou só novamente falar dos nossos patrocinadores para depois te dar um tempinho para você se despedir do pessoal mas quero desde já te agradecer Obrigado, cara amigo. que papo gostoso eu tô sempre eu sempre falo que eu estou sempre aprendendo com os comunicadores você é um grande comunicador do meio um cara com uma expertise uma experiência Obrigado, maravilhosa amigo. e tem tudo a ver com isso aqui você é uma personalidade hoje no meio gosto <laughs> Obrigado, né? não só do Rio de Janeiro pelo do Brasil mas eu quero agradecer primeiramente eu quero agradecer ao Evandro não tem sei nada. se o Filipão já chegou Olha o Filipão aí. Esses caras também têm um, têm um super programa, têm um super podcast chamado Miló. Oh, Se bacana. te convidarem, dão um pulinho lá. Legal, Eles legal. sempre fazem um pix na minha conta para eu falar isso deles. Né? E... Ou pelo menos pagam o almoço depois. Não, e pix é bom que não dá pro cara fugir, né, Alex? É, não, depois, depois, depois. Não, entra agora, era. faz agora que entra agora. Beijo para vocês, os caras estão sempre me ajudando, legal, sempre. Estou sempre aprendendo com esses caras também, que são maravilhosos. Mas quero agradecer muito a Cicobi Copemata. Quero agradecer ao Vilma ao Roberto, diretores dessa empresa. Se você precisa de uma conta e não quer gastar, ficar pagando essas tarifas que os bancos né, tradicionais cobram de você. Ah, um DOC é isso, não um sei o é para ter a conta especial X, se cobre copemata. Vai lá, hoje no Google, daqui a pouco a gente vai estar apresentando para você, vai estar passando aí também um link, que é só você ir lá no link e aí já vai direto, você faz a tua conta digital. Né, para administrar o seu dinheiro, seja milhões ou seja igual o Vidal, milhões <laughs> na conta, né? <laughs> ou, ou o seu certo. salário lá para ficar bonitinho ah. guardado, botar numa caderneta de poupança. Aplicativo super fácil, custo zero, Cicobi Copemata. E tem as bases em Música em Primeiro Lugar, que é a minha associação de músicos. Se você é músico profissional ou não, você sempre se você só consegue fazer as arrecadações. Dos seus direitos, né, pelo ECAD, através de uma associação de músicos. Tá na dúvida? Entra também lá. Existe o site das bases. você pode entrar no Instagram das Bassem e lá você vai ter um, um telefone de contato e as pessoas vão te atender de uma forma assim, muito, muito pessoal, de uma forma muito bacana, te ensinando como você, obviamente, usufruir do seu talento, do talento que Deus te deu nas composições e nas interpretações das musicais, tá? Aí sim, quero falar da Land Space o melhor restaurante da Baixada ali de Queita queimados. Terra. Um abraço, Opa. Homero. Terra eu terra tá boa. levando o Vidal lá pra gente comer um, um boi com abóbora. Eita. <laughs> Lu Rodrigues, aluguel de roupas. Obrigado, Marcelo. Obrigado, João. Vocês são maravilhosos. Casal, Várias... super gente boa. Sensacional, Casal, é, né? Tá, sempre estão vestindo o vestindo, pessoal do Novo São. Vestindo o pessoal lá do, do 93. O é, pessoal saí, saí. todo lá. A gente está sempre ali. Quando tem evento de... de... Todo mundo é Lu Rodrigues. Várias lojas espalhadas no Rio de Janeiro. Baixada, fluminense Grande Rio, aqui na Zona Oeste também. Lazare Veículos, olha, esse é o auxílio embaixo, os meus carros sendo zero ou não, eu compro na Lazare Veículos. Um abraço, Marcelo. Pessoas do bem, quilometragemzinhas sempre muito baixas e que não tem aquele tapa no velocímetro, Exatamente, isso aí é uma coisa importante falar. Você vai lá no Google, naquele lance de reclama aqui, não tem uma reclamação. Que bom. Pode comprar seu carro lá. A teleeletrônica... Um abraço, Cláudio. O pessoal da Tele Eletrônica vende produtos, instrumentos musicais, para sonorizar a sua igreja também. Em todo o Brasil, eles entregam. É a maior revenda de shure do Brasil. Falar em Shure, obrigado, Shure, por mais esse presentinho maravilhoso. Sou endossa da Shure, foi um contato da Tele Eletrônica. Hoje o meu equipamento que eu uso com novo som é Shure. Você pode ir lá. Pode assinar embaixo também, porque é o melhor. Olha que, é olha esse. É bonito, bonito mesmo. Esse aqui, Design né? bacana, Maravilhoso. Cara. A chora é maravilhosa, tela eletrônica também. Está precisando de produtos para sua igreja ou para qualquer evento aí? Está precisando de instrumentos musicais, tela eletrônica? E é a Bradex, você faz todo tipo de trabalho em madeira, seja ela natural ou ecológica. A madeira ecológica, se você não sabe aquela madeira provindo provinda do, do, do plástico, mas é, você olha igual madeira, só que, obviamente, você tem uma manutenção muito menor. É um pouquinho mais caro, mas vale a pena, não precisa ficar lixando madeira lá no deck de, de piscina. Um abraço para Douglas, tá legal? Vidal, eu quero te agradecer mais uma vez e deixar você para falar para esse público teu aí, um minutinho de uma palavra de esperança, de uma palavra de conforto do que Deus colocar no teu coração. Amém. Alex, que honra poder estar aqui. Obrigado mesmo aí por estar aqui. Ah, a AbraDex é top, tá? Eu fui lá no que bom, vai lá, Shopping lá, no Dantal, lá. Shopping loja Dantal. linda, loja linda. Que bom produto que você maneiro, gostei muito. Então, obrigado Alex, obrigado a todos aí a turma da técnica, todo mundo que esteve aí né, nesse podcast, você que vai ouvir, Que você seja muito abençoado. Espero que esse momento né, alcance aí o seu coração te motive de alguma forma Verdade. né nos seus sonhos nos seus projetos na sua vida a gente sabe que a gente tem muito mais para contar né, Alex Porra, mas é, espero que o que a gente falou aqui né alcance aí de repente um filho seu que está desanimado em conquistar alguma coisa alcance no seu ministério você que também de repente está desanimado para que você possa avançar e conquistar os seus sonhos eu quero agradecer Alex mandar um beijo aqui para minha esposa Agnes para minha filha Júlia beijo, para minha família mãe ainda. Pessoas importantíssimas na, via, na minha vida, que eu amo demais. Ao pastor Márcio Rocha e a todos os pastores que passaram na minha vida, né, para eu chegar aqui 53 anos e ter essa oportunidade no teu programa de poder contar um pouquinho da minha história. Obrigado mesmo. história maravilhosa, linda. Tá aí, ó super exemplo de vida pra vocês, meu parceiro. Ouçam lá, ouçam lá, 93, na parte da tarde, a partir das 15, né? 15, 15 horas, Vidal, Eliel de manhã, lá na, lá, na 97, isso aí, isso aí, são parceiro. parceiros com irmãs. E ouve, você ouve o Eliel de manhã, ouve Vidal, também o pessoal da 97 de tarde também, vai lá, de manhã também, vai na 93. Gente, ó... Tem concorrência esse... não, rapaz, tem amizade, é, sabe de, de nada. O pessoal você pensa que tem, que nada tem... De disso. Nada. <laughs> um recadinho pra finalizar pra vocês, olha, dizer um bom dia é passar pra alguém um uma energia positiva e mostrar que, ao abrir os olhos e nos levantarmos todos os dias, isso é um milagre que Deus Amém. nos dá. Tá bom? Beijo grande, Deus abençoe. A gente volta semana que vem no Encontro Gospel comigo. Alex Gonzaga, Deus te abençoe. Você sabia que a universidade aí